A primeira impressão ela é incrível, né? Para a gente que não tem tanta experiência com pessoas ribeirinhas, né, dessas comunidades e tal, assim, só da gente chegar ali na Marina do Davi já foi impressionante, às 6 horas da manhã, tudo muito bem organizado, né? E depois a gente vai se aproximando das comunidades, ver todo o carinho, o manejo que eles são tratados, esses jovens. Depois a gente chega aqui na comunidade, tem toda uma receptividade, um café da manhã, entrega de cestas básicas, mostrando um pouco do meio ambiente, um pouco da cultura. Eu acho que a melhor impressão foi impossível. Então eu tô muito feliz, né, pra falar a verdade, em estar conhecendo e poder ter a oportunidade de contar um pouco da minha experiência, colaborar de uma certa forma com esses jovens. Isso daí vai, sem dúvida, ficar marcado na minha memória com essa experiência tão grata que eu tive hoje. Muito maravilhoso, graças a Deus por um dia especial, não só para mim, mas para todos os pais que estavam aqui e as mães também que estavam aqui neste dia, neste local. Muito maravilhoso, bonito, né? Isso é muito especial para mim, para a equipe que estão aqui com esse projeto, o projeto Gari. Isso é um incentivo para o jovem, que eles venham a ser um futuro na vida deles, né? Ter um bom trabalho, um bom interesse, um capricho, um caráter. Isso é muito especial. Para mim, eu estou feliz dentro dessa comunidade, né? Que eu não sou daqui, sou do Chita, mas faço parte também dessa comunidade. Isso é muito importante, que venha mais, cada dia mais. Primeira impressão foi a impressão de acolhimento. Eu me senti muito acolhida aqui pelo pessoal da comunidade, pelo pessoal do projeto. E só alegria, só gratidão. Eu dei um curso de automaquiagem e mapeamento de sobrancelha. O projeto é um projeto que envolve arte. E a maquiagem é uma forma de mostrar a arte facial e expressiva. E eu espero que através do meu curso eu tenha colaborado com os alunos para que eles possam crescer no projeto.